Oi gente, eu sou a Mi e hoje eu estou aqui com um vídeo. É o meu primeiro vídeo do nosso novo canal. E vocês vão ter que escutar por enquanto esse volume horrível. O volume está horrível. E esse é o meu primeiro vídeo aqui no canal. E esse vídeo eu gravei há bastante tempo. Então, espero que vocês gostem desse vídeo. E eu vou gravar um vídeo explicando como é que vai ser pra funcionar seu canal. Então você tem que, na verdade, estar todo mundo também. Espero que gostem, deixe seu like, comentem, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação, se inscreva e deixe com o vídeo. Beijinho. Eu, tão pequeno e frágil, querendo sua atenção. Gente, eu sou a Mirja, estou aqui com mais um vídeo. Eu não vou aparecer hoje, porque eu vou gravar um tour, eu acabei de chegar de escola, então estou desinformada. Vamos começar um tour pela geladeira, então vamos começar por aqui. Pela porta, gente. Aqui na porta ainda está chegando a Páscoa, então eu ainda não ganhei muita coisas assim. Mas eu ganhei esse coisinho aqui, ó. Ó, que vem ovinhos de Páscoa. É Cacau Show e eu já comi, mas aqui dentro tem não é ovinho mais, é balinha fine de limão. E aqui tem outra fine também, de minhocas cítricas, que eu vou comer, eu acho que eu vou comer hoje depois do almoço. É que tem esse biscoito passatempo, sabor leite. É aquele sem recheio. Quem não sabe, ele é assim. E ele vem com letrinha. Então não vou mostrar direito, não vou mostrar direito pra vocês. Queria mostrar lá dentro, mas não vai dar não. É assim. Ele é normal. Só que não tem recheio. Mas é normal do jeito, né? Mas tá. Vamos colocar aqui. Aí eu levo pra escola. Hoje, segunda-feira, eu levei. E amanhã, terça-feira, eu vou levar de novo. Aqui, gente, tem esse filtro de pano de passar café da minha mãe. Aqui tem orégano. Eu acho que pimenta. Aqui tem morango. Que aqui em casa tá cheio de morango, gente. Minha mãe comprou. Tem um mini ovo! Gente, nem eu tinha visto esse mini ovinho. Mas tem. Tem essa aqui é negócio de manteiga, mas não tem manteiga. Como é que fala? Não é manteiga, não, é coloral. Aí aqui tem alho, chá da minha mãe, tem chá de maçã e chá de, esse daqui é de abacaxi com hortelã. E a marca desse daqui é Leão Fuso. E desse daqui é Dr. Otter. Tem esse aqui de chá verde, linha. Esse aqui também de maçã, mas é chá com canela. E é do Leão Fuso também. Aqui temos esse leite ninho também, que a minha mãe ia fazer um bolo. Aí o dono do bolo comprou os ingredientes, aí comprou esse daqui, leite ninho também. Leite ninho não é. Esqueci como é que é agora. Tem essa uva passa pura sem semente, dessa marca aqui, La Violeteira. Gente, tem pimenta, aqui temos mostarda da predilecta, maionese Hellmann's, temos azeite, andorinha, temos barbecue predilecta, minha mãe só usa essa marca, temos molho shoyu da Sakura, tem esse daqui de molho de pimenta, temos um adoçante zero cálcico,
Esse aqui é da Brasinha, gente. Temos leite condensado, triângulo mineiro. Temos esse amido de milho da Yoki. Temos Nescau. Aqui é bicarbonato. Aqui tem esse negócio aqui, eu não sei o que é. Acho que é tipo um negócio de pimenta. Aqui tem cereal, tem granola. E aqui tem soro fisiológico. Tem garrafinha de levar açúcar e outros batons, coisas da minha mãe. Da minha irmã. Aqui tem água, vinagre, vinho e esfriante. Uma coisa assim. E a marca eu vou falar pra vocês, né, gente? Porque senão vai ficar muito grande. Agora eu vou falar a marca das outras coisas. Tem essa aqui da geladeira, que fica aqui. Tem essa manteiga também. Manteiga mesmo. Tem esse requeijão Nestlé tradicional. Tem queijo e salame aqui. De salada, né? Esse queijo é da Nata. Esse aqui é da Aurora. Aí aqui tem presunto e queijo, que eu não sei a marca. Tem uma bandejinha de iogurte trevinho. Tem essa manteiga Qualy. Tem duas bandejas também de iogurte trevinho. Vamos fechar. Aqui tem essas taças. Aí temos cerveja dessa daqui, Antártica Sub-Zero. Aí isso daqui é um molhinho, tipo um patê de queijo. Aí aqui tem um restinho de manteiga daquela de cima também. Isso daqui é pão de queijo. É pão de queijo. Pão de queijo, por 20 anos. Aqui temos mais morango, como eu disse que estava aqui com muito morango. Aqui tem aquele, é um temperinho que meu tio fez, ele foi de louro. Manjericão não, é louro mesmo. Fala. Mas tá, gente, descendo aqui, aí temos fubá, da marca Sinha. Temos esse pão de forma Vale do Sol e outro tá aberto. Ó, e ele é tradicional também, é Vale do Sol. E esse aqui é arroz. Aqui é arroz. Aqui é outro negocinho de queijo igual em cima. E aqui também é mais arroz. Aqui tem água e aqui tem leite. Tem 3 esse paulista, ó. 1, 2, 3 e um da camponês. E aqui embaixo tem uma Coca-Cola de 2 litros e um Guaraná Quat de 2 litros também. Temos esse trigo aqui, farinha de trigo Vilma. E temos esse daqui de farinha de trigo também, mas é da marca SM. Não, Clarice. É tudo do tipo 1. Né? Tipo 1. Tudo do tipo 1. Aí aqui embaixo, a minha mãe ainda não foi, só colou farinha de trigo. Tem, farinha de trigo não, farinha de rosca. Tem sal grosso aqui. E aqui tem pão duro. E agora vamos subindo. Tem no congelador. Temos pouca coisa. Temos batata frita dessa daqui. Gente. Eu vou guardar aqui o vinagre. O vinagre que a gente está usando aqui em casa de casa, gente. E aqui temos batata frita, é dessa marca aqui, Uai. E temos carnes. Essas aqui como vocês podem ver. Então, gente, é dessas coisas. Tem outras coisas também. Tem um milho também na trás. Mas, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se inscrever aqui embaixo no meu canal. Deixe seu like. Um beijo e tchau.